dentro da nave, ué, nave, ué. Tá geral rendido, levanta a mão pro alto que esse bitch é de bandido e vem. Tá geral rendido, levanta a mão pro alto que esse bitch é de bandido e vem. Uou, uou, uou. Comigo é assim, é melhor cê prestar atenção, porque hoje eu tô aqui, já encomendei seu caixão. Aqui eu não tô perdido, que sem minha direção, na estrada da minha vida não faltou sinalização. Então isso é assim, que hoje cê vai tomar taca. Aproveita na estrada que eu amasso a tua placa. Aê, trutão, minha rima é mais perigosa, é melhor não acelerar que a curva é sinuosa. Aê, e é assim, e pupila dilata, que eu imponho as leis e cê cumpre com as atas. Cê tá no meu chinelo e a sua rima é chata. Vou te deixar amassado, vai virar purê de batata. Meu parceiro, você tá só de pose. Metade do seu round é falando sobre trânsito. Fez a CNH hoje? Qual pra vida? Eu já vi que tá fresca na sua memória, mas meu parceiro, agora vai embora. Pra você aí não tem o ex, mas eu dito a rota. Vai, mete sua marcha. Cê tá achando que é bom, cê não encaixa dentro de casa. Você não passou porque precisava 23 respostas exatas. E você foi tão cabaço que não conseguiu armar isso aí. Na sua mente eu armo o laço, tá sinalizado pra você sair. Mas pega a visão, que eu sou mais do que a curva sinuosa nessa fita. Quebro sua cara, eu sou a lombada. Se cê acelera, cê cabra de pica. Aliás, a vida não é como uma rifa. Tenta pegar no canto da lombada, porque isso aí foi só decorada. Fica a sua dica. Moleque, é louco. E aí, família, vocês ouviram as rimas, certo? Não vamos esquecer de fazer barulho pros moleques, que eles estão mandando rima de verdade, certo? Quando falta rima, dá um salve nos MC, como sempre, pra mostrar a vontade do bagulho, mas tá tendo, certo? Aí, por ordem de rima, primeiro round. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Fuzuê! Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Magrão! E vocês, Magrão, eram... Jurado, 3, 2, 1... Magrão, 1-0, certo? E tudo que vai... Volta! Boa noite aí, Caldeirão, satisfação total, certo? Boa noite! E aí, vamos lá, né, Caldeirão? Emanar boas vibrações aí, que hoje é terça-feira, tá calorzinho, tá da hora, cara. Tá levanta favorável, a mão aí, hein? Levanta a mão pro alto aí, família. Queimo, hip-hop, o Acabani vai puxar o monstro. Quem não levantar a mão vai perder a maconha no caminho de volta pra casa, hein? Só fica forçado, maconheiro iniciante, o que vocês querem ver? Sangue! Eu não posso dar smoke, imagina na blood, o que vocês querem ver? Sangue! Mostrando pra você que eu tenho a habilidade, mas é matemática. Não adianta passar na teórica que eu te mato. Aqui é a prova prática, onde você não adianta, parceiro, querer falar que é o mais ligeiro. Você pode ter toda a sua tutela, mas agora eu chego primeiro, porque isso não é uma corrida. Nós tá brincando com a vida. Na próxima esquina, se você moscar, calma, parceiro, não adianta afobar, porque isso é rima. Você tá bravão, pega a visão, 30 segundos mandando magrão. Depois você vem tentando responder cada uma que eu mandei, mas sem refrão, porque eu só digo acelerado. Bagulho é louco, você tá ligado que eu não tô ciente. Nem aí pro MC que tá na minha frente. Falei pra não acelerar e eu quis te avisar, mas na sua prova prática cê também fez CNH. Eu falei tudo aquilo, daquilo que eu lembrava, mas se cê não fez a sua, então não dirija as palavras. É assim, pois faltou sua direção e cê não sabe pra onde você vai tá perdidão. Você não dita a rota, é um frango no forno. Eu que digo pra sair, vai virar de costas, faz o retorno. Isso daí é assim, pois você é hilária e sua rotatória é só uma rota precária. Cê não sabe pra onde você vai, seu iludido. E o seu ex foi o que te fez chegar perdido. Mas é que eu sei que isso daqui eu sou preparado. Quem nunca tava perdido não sabe por que tem se encontrado. Aí. É isso, Caldeirão. Venceu! E aí, Caldeirão, máximo respeito. Não foi todo mundo não, certo? Qualquer coisa nós volta aqui. Jurados, 3, 2, 1. É isso, um pra cada. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Magrão. Uou! Diferentemente, muito barulho pra quem gostou das rimas do Fuzuê. Levanta só uma mão e segura pro Magrão aí, Caldeirão. Só uma mão, certo? Vamos contar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19, 20, 21, certo? Levanta uma mão e segura pro fuzuê aí, Caldeirão. Aí. É isso, visual. Terceiro round. Quem quer terceiro round muito louco? Grita o quê? Magrão começa, duas rimas, quatro vezes de cada firmeza. Esse foi o terceiro mais demorado da história pra ser decidido. Magrão começa, e responde. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro alto, que esse beat é de bandido. E vem, tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro alto, que esse beat é de bandido. E vem, uou, uou, uou. Mata ele, caralho, mata ele, caralho. Estudante, caralho. Quando a edição é eliminatória, é igual cê tá com a carta que é provisória. Não pode errar, que se cê ramelar, você perde sua chance na hora. Pega a visão, vai parceiro, chega aí porque eu sou freestyler. Então fica mostrando aí seu vacilão, porque na sua mente eu fui a bifurcação. Bifurcação, mas isso daí pra mim não é problema. Que você não soube sua direção e se perdeu em todo o seu dilema. É que eu sou tipo um presunto sadia, porque aqui é levíssima. Realmente cê não pode ter erro. Enfrentar fuzuê, a sua foi gravíssima. Fuzuê é um time da minha quebrada. Aqui é um MC que não manda nada. Não tem problema, cê falou que é da sadia. Cê é frango mesmo, só que é seara. Aê, quebrada, não me leva mal porque você tá tirando. A ideia é louca, nós tá tumultuando. Dirige a palavra que eu tô te ultrapassando. Cê não tá ultrapassando, porque de noite faço RAP. É que de dia eu tô empanando, porque eu trabalho no KFC. Então o frango já é você. Isso daí é o que você não acha. É que na cozinha tô te empanando, mas tô te vendendo quando vou pro caixa. Então passa, cê vai ver aqui no código de barra. Vai falar pra cê que não vale nada, porque a rima aqui nunca foi clichê, sempre foi improvisada. Meu parceiro, já você achando que é esse cara. Pra mim agora você mostra o quanto é afobado. Você é emocionado, frango pra você servia vácuo. Por isso seu nariz tá empanado. Frango pra mim é empanado. Você é um frango depenado e hoje eu mato é galinha. Claro que você não vale nada quando eu tô mandando minhas linhas. É que eu te deixo em 9 pedaços pra te vender, só vem duas tirinhas. Ficou pras galinhas, as fugas suas, não as minhas. Eu mando somente as linhas, parceiro. Cê sabe que fica ligeiro quando eu chego e rimo. Tranquilo e calmo, porque mostro pro cê que nunca que foi brincadeira. Um carro descendo como na ladeira. Eu sou pique o Zico, galinho de Quintino. Cê não é tipo o Zico, mesmo assim você é camarada. É que você era o gato no muro, que nele hoje eu vim da madeirada. Realmente isso tipo é assim, galinha pra você eu simplifico. Pode chamar o zóio de gato, que essa galinha é fábrica de bico. É isso, vocês ouviram a batalha, certo? Vamos animar o bagulho. Foi chave, hein? Palminha pros moleque aí, Caldeirão. É louco. Verdade, máximo respeito, bichão, mas vamos de palminha não, que nós é o Caldeirão, cê é louco. Muito barulho aí pros moleque, família, de verdade. Vocês também são monstros, por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Magrão. Diferentemente, barulhos pro fuzuê. E você está dando Magrão, certo? Jurados, 3, 2, 1, Magrão, próxima fase.